Captain Greer! De ter aqui mandando um som Sepultura, precisa falar mais nada. É isso aí, galera. Hoje teremos uma hora inteira pra conversar e ouvir o som de Sepultura aqui, a banda brasileira de maior sucesso no exterior. É isso aí, Sepultura, tá de aniversário. A banda já está completando 15 anos de estrada, moçada. É isso aí, você vai poder. É isso aí, galera. Valeu, aí, obrigado. E vocês vão poder dar os parabéns pelos 15 anos ou ligar, trocar uma ideia, fazer pergunta, qualquer coisa que você quiser, pelo telefone aqui, ó, é o 11-252-6525, também tem o fax, que é o 11-3874-3454, ou e-mail aqui, turma@tvcultura.com.br, participe, hein, Sepultura. E apesar de todo mundo conhecer, idolatrar, acompanhar toda a carreira, enfim, Andrés, eu queria que você apresentasse a galera um por um, por favor. Bom, esse aqui é o mais novo componente da banda, Mr. Derek Green, o vocal. Ali está o nosso baixista, Paulo Pinto Júnior. Ali está o Igor Cavalera. É isso aí. Pra quem não viu, ele disse que banda... é o maior baterista do Brasil, gente. Saiu por aí, ó. Do mundo! Ei, valeu. Valeu. E... já foi todo mundo apresentado? Todo mundo apresentado. Tem também os montes que estão aí atrás, não sei se dá pra mostrar, mas tem bastante gente aí atrás. E é o seguinte, hoje no Sepultura tá todo mundo bem vivo aqui, claro. Além da galera de bicões hoje formada pelo fã-clube, tem a galera do colégio que tá viva a semana inteira, espero que saia viva de hoje. Quer saber qual é a escola? Já sabe, mas quer conhecer um pouquinho mais a escola? Então vamos lá. A escola da semana é Castro Alves. Castro Alves! Vamos começar então o papo com Sepultura. A banda começou lá em BH em 84. Mineiros, é isso aí, Igor. Começou em BH em 84, né? Bom, agora vocês estão já com uma estrada e tanto, já fizeram um show em tudo quanto é lugar. Tocou lá, dá uma emoção especial pra vocês? Ah, eu acho que pra gente tá... é o motivo que a gente tá até hoje rolando com Sepultura, é isso, né? Sabe, não adianta às vezes mídia, revista, mas acho que a prova é... prova de fogo é o fã, meu. A gente toca, a energia rola, você pode ver que a molecada, onde é que o Sepultura vai, vai atrás e... E lá em BH, como é que é pra vocês? É mais especial? É porque... é o começo de tudo, né? Então, toda vez que a gente tá lá, não só a gente curte pra caramba tocar pro público de BH, mas também rever família. Minha família, da parte da minha mãe, é toda de lá. Do Paulo, ver a família dele, o Pinguço, amigo dele de infância. Então, é muito legal, cara, sempre tocar lá, né? Certeza. Vocês não mudaram, na verdade, de lá pra cá o estilo de música de vocês? Nunca mudou o som de vocês? É, teve... Não chega a mudar, assim, o estilo em si, porque eu acho que depois de um certo tempo ficou uma coisa que é o estilo do Sepultura. Tá. Aí o pessoal começou a copiar o Sepultura, então... Mas a gente teve que passar por um monte de coisa. No início da banda, a identidade ainda era muito difícil de pegar. A gente tinha uma influência mais forte das bandas de fora. Que bandas então, que vocês tinham? Pô, era Slayer, Venom... aí banda de hardcore como Ratos de Porão aqui do Brasil. Vocês faziam um cover também do Black Sabbath, não faziam? É, a gente até hoje brinca com algumas coisas do Sabbath, que acho que
É uma banda que daqui a 50 anos você vai pegar o disco dos caras e vai estar bom pra caramba do mesmo jeito. É isso aí, tem gente na linha querendo falar com Sepultura na Cultura. Combinação, hein? Alô? Alô? Quem fala? Luiz César, de Garça, São Paulo. Luiz César, é isso? É. 18 anos, de Garça, São Paulo? Não, eu sou de Garça, tenho 16 anos. Tá legal. Tem uma pergunta aqui pro Sepultura? Tem. Manda. Eu li no jornal que eles iam tocar com Black Sabbath num show. Eles, Black Sabbath e Devotos do Ódio. Queria saber se rolou, como rolou, e queria pedir pra eles tocar um cover do Black Sabbath. O Igor é o melhor baterista do mundo. Valeu, Luiz César, brigadão por ter ligado. Só curtindo, então, né? Tchau, tchau. Até mais. Qual que foi a pergunta, o Igor tá Mari? Com torcida, né? Vocês estão percebendo. Qual que foi a pergunta, Mari? Do Black Sabbath. Se rolou um show com o Black Sabbath em homenagem ao Elvis. Acho que é isso que ele perguntou. Rolou? Homenagem ao? A quem? A alguém, não alguém sei. Que... Não, não. O que a gente fez foi o seguinte. O Black Sabbath teve uma meio que uma reunião. Eles voltaram depois de um tempo, ficaram parados com a formação original. E a gente tocou nesse dia e foi, pô, maravilhoso. O cara vê o Ozzy, todo mundo ali no palco. Foi, eu acho, que uma das maiores emoções, assim, de Sepultura. Bom, e na verdade a galera, os fãs, Paulo, estão todos esperando um livro, oh, cara, um livro que está sendo escrito pelo produtor musical e escritor Silvio Gomes, está aqui, é isso? Ah! Cadê o Silvio Gomes? Vem aqui, Silvio! Vem aqui, Silvio! Vem aqui, cara! Não, não, aqui o povo, todo mundo aparece, que ninguém foge. Uma salva de palmas pro Silvio Gomes! Então aqui o Silvio e o jornalista André Barcins, que estão escrevendo um livro, é isso? A galera tá super animada e aguardando. O que a gente pode esperar para quando? Bom, o livro vai sair mês que vem. Vai ter o lançamento aqui em São Paulo. A gente vai fazer lá no fã-clube e vai decidir a data amanhã. E tá super legal, ficou muito bacana. O que rola no livro? Queria até que vocês aproveitassem e que você contasse uma história, assim, que ninguém sabe, que nenhum fã sabe. Só pra deixar assim com água na boca, a galera fica esperando o livro. Ó, a história que ninguém sabe, que eu vou revelar Vamos aqui lá. Agora com exclusividade. A história que ninguém sabe. Todo mundo integrante do Sepultura é gay. Essa ninguém sabia. Não, brincadeira, brincadeira. É brincadeira. Brincadeira. Ah, uma história legal de Sepultura. Teve nesse show que o Igor falou, que a gente fez com o Black Sabbath em 92, tinha um road do Paulo que era muito igual ao Ozzy Osbourne. E a gente colocou um visual no cara que ele ficou mais igual ainda o Ozzy. E o pessoal da produção do Ozzy, depois do show, tava tentando tirar o Ozzy escondido pela porta de trás da arena. E a gente saiu com o cara na mesma hora, no mesmo lugar. Juntou mais de 100 pessoas, assim, virou uma zona, baixou a polícia. O cara da produção do Ozzy queria mandar o Sepultura embora. Foi engraçado. Isso foi uma amostra grátis que vai rolar no livro, tá, gente? É isso aí. Daqui um mês, procurem o livro. É isso aí. Agora eu vou ver o que estão perguntando lá no e-mail. Vamos ver qual eu vou ler. Vou escolher um aqui. Esse aqui mesmo. Esse aqui, pronto. Oi, turma. Curto de montão esse programa. Sou fã do som do Sepultura e queria saber como a banda se formou e como foi o começo de carreira. Marcelo Henrique Garibotti, Vargem Grande do Sul, São Paulo. Vamos lá, vamos lá. Quem explica isso aí? Como a banda se formou e como foi o início de carreira? Fala, Paulo. Qual que é a pergunta? Que como a banda se formou e como foi o início de carreira? Pra lá, ó. Foi em Belo Horizonte, por volta de final de 83, 84. E o lance foi brincadeira de criança, bicho. A gente não tinha nada pra fazer, gostava do som pesado, então em vez de ir pro shopping no sábado e no domingo como crianças normais, como não tinha dinheiro, a gente se trancava no quarto e escutava heavy metal. E aí, daí a coisa foi ficando séria pra fazer a história curta, deu no que deu. E aí, mas no começo, quando vocês começaram difícil, a profissionalizar o negócio, foi muito difícil? Não, foi e não foi, cara. Eu acho que teve um lance de ter... Porque vocês abriram, na verdade, o mercado, né, do heavy metal. É, foi isso, né? Foi por aí. Oi? Foi bem por aí. Não, vocês que abriram. Primeira banda brasileira que chegou quebrando. A gente foi a primeira banda do estilo a sair pra fora do Brasil e fazer uma turnê mundial. Vamos de telefone agora. Vamos lá, gente. Telefoninho rapidinho, que eu sei que tem muita gente querendo falar aqui hoje. Vamos lá. Alô? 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 Quem está falando? Reinaldo de Guarulhos. É o Reinaldo, de 21 anos, de Guarulhos. É isso mesmo, Reinaldo? É isso aí. Tá certo aí. Manda sua pergunta. Eu queria fazer uma pergunta pro Igor. Ah. É que eu fiquei sabendo que eles vão gravar esse último show, né, na Via Funchal. Oi?
eles vão gravar esse último show, né? Ah, se eles vão gravar esse último show, que vai rolar esse domingo? Se eles vão gravar, né, pra lançar um álbum ao vivo logo depois que acabar a turnê do Agente. Beleza, eles vão responder, o Igor vai responder agora, falou, meu. Falou, tá. Aquele abraço, Reinaldo. Obrigado, hein. Tchau. Tchau. E aí, vai ser gravado o show, Igor? Ah, a gente tinha a ideia de gravar esse show, mas a gente conversou com a gravadora lá de fora e decidimos que a gente quer ter dois discos com o Derek antes de lançar um ao vivo, pra ter um conteúdo maior, não só músicas antigas, mas também de músicas novas. Então, esse show não vai ser gravado pra sair esse play ao vivo. Mas se for não ao vivo, vai ser aqui no Brasil? Ah, eu acho que tem uma possibilidade grande, porque o público daqui é foda, meu, não tem jeito. O Rodrigo tem pergunta pra vocês, manda lá. Ah, eu queria mandar um abraço pra toda a galera do fã-clube aqui. Aí, fã-clube, aí! Eu queria falar que o Max deu uma declaração que se ele não tivesse saído da banda, que o novo álbum do Sepultura seria igual ao álbum do Soulfly. Queria que você falasse sobre isso. O álbum do quê? Se ele tivesse ficado no Sepultura, se o Max continuasse, o álbum dele ia ser igual ao álbum do Soulfly. Não, eu acho que isso aí é totalmente errado, porque aquele disco é o disco de uma cabeça pensando, e Sepultura sempre foram quatro cabeças. Então eu acho que é totalmente errôneo esse lance que ele falou, porque Sepultura não tem um integrante que fala mais que o outro. É que nem um time, meu, tá? Tem que todo mundo jogar por um objetivo, tá? E, na verdade, ó, galera, que hoje a gente tá chiquérrimo, vem uma galera do México ao Trono da Cultura hoje, de Sepultura. Brujeria. E aqui temos uma pergunta, vamos ver se dá pra entender, vai lá. Eu sou mexicano, em México, vocês têm muitos fãs. Nós gostaríamos muito que vocês fossem a tocar para lá, para lá. Eu os amo muito. Sou um fã muito grande de vocês. De todos. Gracias. Isso aí, baixou a galera aqui. Tem mais perguntas? Vamos de e-mail? Vamos de e-mail, então. Então vamos lá, vem aqui, Mari. É esse aqui? É, né? É. Saudações. Não seria possível a banda fazer uma sessão de autógrafos no dia do show? Já que sou de Ribeirão Preto e nunca tive a oportunidade de conhecê-los pessoalmente. Atitude e respeito do... Será que é Leomar? Vai dizer alguma coisa? Leomar, é isso aí. Valeu. Vai rolar uma sessão de autógrafos, ô Igor? Não. Puta, não vai rolar porque no dia do show é mó loucura, cara. Então tá. Não dá pra gente conciliar as duas coisas, mas a gente tá combinando com o Toninho, que é o presidente do fã-clube, pra até o fim do ano a gente fazer uma lá pra galera do fã-clube assinar até a cueca, mano. Ô, Igor, acabei de ter uma informação aqui, que vocês moravam perto do clube da esquina, né? Onde saíram Milton Nascimento, Beto Bran. E aí, vocês foram fazer metal na onda da MPB lá? A gente vomitou no clube da esquina, a gente pode dizer assim, meu. Foi a primeira banda a vomitar ali no clube da esquina e... Inclusive uma vez a mulher do... Mulher não, a irmã do Loborges entrou no nosso ensaio assim. Aí falou, pô, essa guitarra tá desafinada. Aí o Max já mandou, afina os cabelos do meu... Mandou a mulher embora na hora, cara, então... Então rola uma rixa ali, né? Não, no início rolava porque, puta, eles achavam que a gente era louco. Molecada de 12, 13 anos quebrando tudo, fazendo o som do capeta ali. E eles eram a maior paz, assim, então falavam a rixa. Você toca desde que idade? Pô, toco bateria, cara, desde 8 anos, cara. 8 anos? Comecei... Antes eu já gostava pra caramba, já tocava alguma coisa de percussão, assim, tipo batuque mesmo, quando era pivetinho. É, tá igual sua filhinha. Se vocês assistiram o programa na sexta passada, aquela menininha bonitinha que veio aqui no Toy Shop, a figura com a baquetinha que tava aqui lá, é filha do indivíduo aqui. É, já tá no mau caminho, já vai virar baterista aí, ferrou. É isso aí. Vamos de e-mail e telefone, vamos pôr uma galera? Pode ser só o Marcelo? Vai lá, Marcelo, manda sua pergunta. Qual a atual influência da banda, cara? Maior influência, assim, uma unanimidade entre vocês. Pô, tem alguma? Eu acho que hoje em dia uma coisa que a banda inteira tá ouvindo legal pra caramba é uma banda que chama Puya, que é de Porto Rico. E os quatro da banda, assim, unanimidade, a gente gosta pra caramba, cara. E é uma das coisas novas, assim, da música. Eles estiveram aqui no Brasil abrindo pro Chili Peppers. Foi bem legal. Você gosta de escutar os CDs de Sepultura? Não. Você nunca... Eu ponho muito defeito, meu, sabe? Eu acho, podia ter feito tal coisa ali. Então eu não sou a melhor pessoa pra ouvir Sepultura, não. Vamos, o Diogo vai agora ler o e-mail. Vai lá, Diogo. Oi, Turma da Cultura. Primeiro eu queria parabenizá-los pelo programa e ainda mais pela atração de hoje, que sem dúvida nenhuma é a melhor banda de rock pauleira do mundo.
E queria perguntar para o Derek se ele está morando aqui em São Paulo e como é que ele está lidando com o nosso tão complicado português. Eduardo, São Paulo. É, eu podia fazer uma pergunta já no embalo também? Já faz o embalo. É que ele está morando em São Paulo e? É morando em São Paulo porque ele está tendo dificuldade com o inglês. Português. Isso é uma missão para você, Marcão. Vou tentar traduzir, mas manda a tua também, João. Eu queria perguntar para vocês como foi tocar com o Slayer. Derek, já fala as duas. Você entendeu a primeira? If you're living in Brazil, and how are you dealing with the Portuguese language? Ah, é muito legal. Eu moro em São Paulo aqui. And, lá por lá. Ah, beleza. Muito legal, beleza. São Paulo. Okay. How it was playing with Slayer? Ah, it was amazing. Slayer, definitely a great band to tour with. Really nice guys and down to earth, and they always put on a great performance, so it was great for me to see. É isso aí, ele falou que foi muito bom, que o Slayer é uma banda que quebra, que os caras são muito bons no palco, e é isso. Enfim, fala de quem? Eu vou atender o telefone, eu quero atender então agora. Então vai lá, Pedrão. Deixa eu colar aqui, alô? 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 E aí, beleza? Beleza. Você tá falando de onde? Curitiba. E qual é o seu nome? Angela. Quantos anos você tem? 32. Tá curtindo aqui ou tá achando uma barulheira danada? Oi? Tá curtindo aqui? Tô sim, bastante. Tá sim? Tem alguma pergunta, alguma dúvida? Então, uma pergunta pra Sepultura. Manda. Por que Sepultura? Manda. Por que Sepultura? Por que Sepultura? Por que Sepultura? É. Eu entendi. Valeu. Para Sepultura, mal aí. Por que Sepultura? Beijão, obrigado. Beijo. Tchau. Tchau. Já que o som de vocês é tão vivo. Não, Sepultura é um nome que pegou forma depois que o som começou a rolar mesmo. É uma coisa que o Max e o Igor, quando começaram a pensar na banda, procurar um nome, era um lance que eles traduziam o nome de banda estrangeira para o português. E uma música do Motorhead que chama Dancing on Your Grave, traduziram Dançando na Sua Sepultura, e por algum motivo qualquer acharam que aquilo era um nome legal para a banda. E depois de um certo tempo, já quando eu entrei na banda, tinha até pensado em mudar o nome, mas acho que o nome já tinha pegado uma força. Teve até uma polêmica de uma outra banda que se chamava Sepultura. Né? Não é? Ainda tá rolando umas palhaçadas desse tipo, mas é uma banda que ficou inativa aí por mais de 10 anos e depois que nós conseguimos o sucesso lá fora... Quiseram entrar no embalo aproveitar. Sempre tem alguém que vem com essas ideias, sempre tem alguém que quer achar nome. Bom, vamos de som, né? Nós vamos mandar um som agora? Vamos de som agora pro delírio da galera! Everything you want, you never will.
souls divine. Don't ruin your paradise. Don't ruin your left, your brain. No gesture. Tudo aqui na turma. A gente vai fazer um intervalo, nem vou pedir pra você ficar aí, porque a turma da cultura hoje manda nada mais, nada menos do que Sepultura. Fica aí. Como ele lida então com essa saída do Márcio? É, como é que eles lidaram com isso? Tá legal.
Legal, Paulo. Obrigada por ter ligado, viu, cara? Beijo. Tchau. Até mais. Foi lá pra mim? Obrigado. Igor. Então, Igor, como é que vocês lidaram com a saída do Max? E se vocês ainda sofrem algum tipo de, assim, de medo da banda ser menos aceita porque o cara saiu, alguma coisa assim? É, foi bem conturbado, né, quando aconteceu, porque a gente já tava muito tempo junto, e o fato dele ser meu irmão, a gente tá tocando junto e fazer tudo junto desde pequeno. No início foi meio caótico isso aí, mas hoje em dia cada um seguiu o seu caminho e não tem essa não, acho que tem espaço pra todo mundo. E o que aconteceu de fato, Igor? Ah, ele viajou, meu. A mulher dele tava empresariando a banda. Tá. E ela começou a pisar na bola com a gente pra caramba. E a gente decidiu não trabalhar mais com ela e ele quis ficar com ela ao invés de ficar com a banda. E como foi a reação da galera, assim? A galera ficou... Ah, meu, teve neguinho que queria até se matar aí, meu. É mesmo? É. Como é que é o relacionamento de vocês com o Max hoje? Não existe. Principalmente o seu, que é irmão dele, assim. Não existe. Cada um tá fazendo o seu trampo e... Acabou? Fechou? É, fechou. Olha, eu queria perguntar pra alguém aqui do fã-clube. Você, qual é o teu nome? Meu nome é José Raimundo e... Deixa eu segurar pra você. José, o que você achou dessa história do Max? Quando o Max saiu, você ficou... Como é que você ficou? Ah, eu fiquei meio traumatizado, né, meu? Mas o importante é que os caras continuam aí. E que é melhor ter dois que nenhum, né? Já disse o Gordo e os caras, né? E os malucos estão trincando aí e estão arregaçando. Isso que é importante. O Pedro, por exemplo, achou que a banda ia acabar, né, Pedro? E sem comentar que substituiu quebrando. Muito bom, substituiu muito a altura, assim, muito bem. E assim, eu ouvi falar que o Derek é super fã de feijão com farinha. How do you like the Brazilian culture? Assim, como é que ele, se ele curte a cultura brasileira ou não? Ah, the culture for me, it's... When I first came here, it was really fascinating because, you know, people outside of Brazil don't know that much about it. Now being here and living here, it's an amazing culture. I really feel a part of it, you know, at home. Bom, ele disse que para ele foi fascinante. As pessoas de fora não têm muita noção do que rola aqui. E agora fazer parte da cultura brasileira é mais tesão ainda, isso. Did you know Brazil before you o Pedro went tá treinando to inglês, muito bom, meu. O professor deve estar assistindo, vou ganhar uma notinha aí. Ah, é? Did you know Brazil before you got in Sepultura? O Pedro perguntou se ele conhecia o Brasil antes de entrar no Sepultura. Ah, the only thing I knew about it was Sepultura. It was from Brazil and then little things, I mean, not really that much. I had to really read a lot about before I came here. Uh-huh. So I didn't come here not having an idea of what was going on. Bom, tudo que ele conhecia de Brasil era o Sepultura, então ele até deu uma estudada, deu uma lida antes de vir pro Brasil para chegar aqui sem a menor noção. Vocês estão vendo que só eu não falo inglês aqui nesse programa. Onde o telefone, então? Alô? Eu falei! Entendo inglês, devia ser alguém, devia ser um americano. Só pra manter, o costume, na cara, literalmente. Oh. Então vamos de e-mail, galera. Vamos de e-mail? E-mail não tem como fazer isso, né? Seguinte, olá turma, nós da Rock Connection, revista online, www.rockconnection.com.br, queremos dar os parabéns para a banda e gostaríamos de saber mais sobre a trilha sonora do filme No Coração de Deus. É isso aí. Dos deuses, não é? Falando... São dos deuses. Então, falando nesse filme, eu tenho aqui direitinho. O Andrés e o Igor, eles fizeram parte da trilha Andrés, sonora do filme... Chega mais, Andrés. Eles fizeram parte da trilha sonora do filme No Coração dos Deuses, que é do diretor Geraldo Moraes. Andrés, fala aí, como é que foi essa experiência pra vocês? Pra lá. Aí. Pra as câmeras aí. Foi muito boa. Foi uma experiência totalmente nova pra mim e pro Igor. Esperava que o Sepultura todo pudesse participar, mas esse lance foi mais um lance de percussão e violão que o André Moraes, que é o produtor da trilha sonora do filme, queria, né? E eu tive a oportunidade de ver as filmagens no estádio de Tocantins, conheci os atores e o diretor, o pai dele, Geraldo. E foi uma experiência totalmente nova, porque no Sepultura você faz uma música que não tem vínculo com nada, é o que sai realmente, né? Teve um vínculo. Então ali a gente tem a influência do roteiro, né? Da história e das imagens, o tempo das imagens. E o som não tem nada a ver com Sepultura, da trilha do filme? Não, tem a ver porque o Sepultura sempre usou esses elementos de percussão e violão, né? Saiu em algum disco de vocês ou saiu em algum lugar? Não, saiu um disco específico da trilha sonora do filme. O disco saiu primeiro, mas o filme vai sair agora. E acho que agora a música vai ficar um pouco mais conhecida. Entrando nessa pergunta, por exemplo, assim, banda de heavy metal, a gente acha que os caras são completamente loucos. Tem aquele preconceito, né, aquele mito que se cria em torno da banda de heavy metal, que os caras são alienados, que os caras não sabem nada, que os caras só se drogam. Queria que vocês comentassem isso. Isso é verdade mesmo ou não? Vocês se preocupam com a política do país? Não, mas que esse lance de
de loucura e de droga existe em tudo quanto é lugar, não só na música, né, meu? Uhum. Acho que na política, ou em qualquer lugar existe esse problema, entendeu? Então a gente procura extravasar a energia negativa na música para que se torne uma coisa positiva, entendeu? Tem muita gente que na rua não tem o que fazer, começa a procurar briga, caramba. Aí vai num show do tipo numa banda como Sepultura, extravasa esse negócio, sei lá, maléfico que tem dentro da gente, extravasa e sai do show um pouco mais aliviado, um pouco mais feliz, entendeu? Então acho que sempre foi a nossa intenção isso, extravasar o negócio ruim para que se transforme uma coisa positiva. Mas, senhor Andreas, agora eu... Atende o telefone, tá aqui. Atende, eu não vou atender para levar um outro tum-tum na cara. Alô? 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 Tudo bem? Alô? É, alô, beleza? Beleza. Você tá falando de onde? Beleza. Beleza? Beleza. Beleza, mas de onde? E qual é o seu nome? Qual é o seu nome? É que demora. Ah, que demora. Quantos anos você tem? 21. É, que demora pra chegar a ligação que ele tá lá em Natal, gente. E aí, você tem alguma pergunta, alguma dúvida? Tem uma pergunta. Pode fazer. Gente, quero saber se Sepultura vem tocar em Natal e quando vem. Tá certo, vou perguntar agora, tá certo? Obrigadão. Falou, cara, um abraço. Valeu por ter ligado de longe. Abraço pra todo mundo de Natal, hein? Falou. E além de Natal, o povo que tá ligando, tá mandando e-mail, tá mandando fax, tá chovendo, gente. Não sei se vai dar... Brasil inteiro, não sei se vai dar tempo de ler tudo, atender todos os telefonemas, gente, mas valeu, tá? É isso aí. Obrigadão. Andreas, quando vocês vão pra Natal? Pô, infelizmente, nós fizemos uma turnê aí pelo Nordeste uns 4, 5 meses atrás e não deu pra ir pra Natal. Eu conheço Natal, cidade maravilhosa, meu. Não sei se eu queria ir lá pra tocar, queria ir lá só pra zoar. Só pra curtir, mas aproveita, já faz um. Mas é, espero que a gente toque lá. Como eu disse, já fui pra lá e tem bastante gente que curte o som. Pedrão, um abraço pouquinho. Paulo, vocês gravaram música com os índios chavantes. Como é que foi essa história? Uma experiência única. A gente teve a chance de ir até a aldeia dos índios, ficar com eles durante 3 dias e fazer uma música, uma readaptação da música deles. Mas a ideia foi de vocês? Como é que surgiu essa ideia? A ideia foi nossa, em vez de pegar um sampler do lance indígena, tá, a ideia umas foi tentar fazer ao vivo com eles. Então a gente entrou em contato com o pessoal e eles aceitaram. Legal. Então foi super legal a experiência. E a gente tá vendo. E eu tenho pergunta da galera aqui. Vai lá, Pedrão. Pergunte, fala seu nome e pergunte. Meu nome é Thiago. Tá com a camiseta igual a minha aqui, ó. É igual. Ah, isso aí. Pergunte. Eu quero perguntar pro Paulo um negócio aqui. Paulo. Fala, pode falar. Paulo. É o seguinte, são uns camaradas meus aqui, estão querendo ver você na G Magazine, quer saber quando é que você vai sair. Inclusive, antes do programa ele tava falando que até lá no Erótica, até... que é, você é o rapaz peladão aí, como é que é o esquema? G Magazine, eu sou o empresário do Fumaça, ele vai sair. Vai sair posto triplo, que deve ver o tamanho do menino. É isso eu aí. Eu vou só a pergunta do Alan pra gente depois ouvir o som. Vai lá, Alan. Tá certo. É, eu queria saber como é que foi e onde foi a primeira vez que vocês tocaram. Primeira e onde... Primeiro! Primeira show. Vez, onde foi? Primeira vez que a gente tocou foi em Belo Horizonte, num lugar que chama Barroliche, na Barroca, o bairro lá em BH. E o Paulo não tava porque ele tava de férias em Montes Claros. E a mãe dele não deixou ele vir pro show, não. Brincadeira. Mas ele tava de férias e Neguinho convidou a gente pra fazer um show. A gente fez só sem baixista mesmo. E foi aquela desgraceira. Acho que todo mundo odiou. Inclusive, se eu não me engano, a diretora me falou que tinha um e-mail sobre isso. É isso aí mesmo? Tem? Bom, mas depois te ler depois. Vamos pra música agora? Vamos, o Andreas quer anunciar a próxima música. Peraí, daqui o Andreas quer anunciar. Vai lá, Andreas. Vai lá, esse mandar. Fala. Esse quer todo mundo te ouvir. É para os hermanos de México. Arroz! Arroz! Tá aí! Vamos. Waiting for the end, for the time to fear of soul.
bad is thought. Religion is a division. The problem is today. Until the pursuit and joy of the blue fair sky, we shall arise. Tanto som assim, tá cegado. Tá mó som aqui, a galera tá curtindo. Então, falar em galera, eu esqueci de pedir. Capeta, mostra a galera ali, ó. Olha quanta gente tem hoje. Aê, olha gente! Quanta gente! Como aqui tá muito quente! A gente precisa de uma pausinha senhora pra dar uma descansada de quanto? Alguns minutinhos, tá? O estúdio tá fervendo. Então, intervalo, break, gente! Yeah.
Não vou nem, perguntar se você em casa tá curtindo, porque tem nem o que falar. E vamos... Vamos de telefone? De telefone primeiro, então vai lá. De telefone aqui, ó. Alô? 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 Quem está falando? É o Leonardo de Torrinha. E aí, Leopoldo? Isso! É Leopoldo de Torrinha, 16 anos, São Paulo. É isso mesmo. Aí. E aí, Leopoldo, manda sua pergunta. Eu queria saber o que... Só um minutinho, gente. Silêncio que eu não estou ouvindo o Leopoldo, é sério. Alô, Leopoldo. Alô. Fala. Agora melhorou. Eu queria perguntar o que eles acharam de tocar com Metallica, que se apesar de tudo eles tocariam de novo. Opa. Beleza, eu vou responder agora. Falou, meu? Falou, valeu. Aquele abraço. Uhul! Aproveitando, peraí, ó. Tem um fax aqui que é a mesma pergunta. Por favor, leiam, já estamos lendo. Oi, turma, gostaria de saber do Sepultura se é verdade que eles se arrependeram de tocar com Metallica e por quê? Do Guilherme de São Paulo, um abraço a todos. Um abraço pra você, Guilherme. Valeu pelo fax. Vamos lá. Bom, as opiniões são meio divididas entre a banda, mas é sempre um prazer tocar com Metallica. Nós tocamos em Porto Alegre, São Paulo e Rio. Só que em São Paulo cortaram nosso som, foi bem decepcionante. E é mais ou menos por isso que a gente tá fazendo esse show no dia 24, no Funchal, pra fazer uma coisa decente, né? Ou porque aquele dia tava um som muito ruim. Vocês se arrependeram? Não, arrepender não, porque, sabe, o Jason Newsted é muito amigo nosso. E eu sou um grande fã do Metallica, apesar de não gostar muito das coisas novas que eles estão fazendo. Mas é uma banda que influenciou muito Sepultura, como todas as outras bandas de música pesada, né? Andreas. E é sempre um prazer dividir o palco com eles. Ok. E quanto ao show? Aí, falando do show, deixa eu explicar direitinho. Vai ser o último show da turnê do novo CD, que é o Against. Vai estar sendo lá na Via Funchal, lá na Vila Olímpia, lá, Pedro, acha, dia 24 agora, já tô lá, vai ser muito louco. E esse é o último show da turnê, o motivo por ser o último show aqui em São Paulo. Vocês escolheram São Paulo por causa desse lance do Metallica? Também, meu, acho que a opinião do Toninho, presidente do nosso fã-clube, é super importante. E ele deu um toque pra gente que ele acharia legal a gente fazer um show devido à porcaria que foi o show do Metallica. Então, como a gente respeita a opinião dele... A gente achou que era legal fazer um show, que é o show que a gente fez no mundo inteiro com a Against, cara, que é um show super legal, que vai desde as músicas antigas até os sons novos. Inclusive, a gente vai estar tocando uma música nova, que a gente está trampando nela agora. Começamos esse mês a fazer um disco novo. Então vai ter um monte de surpresa legal nesse show. Alguns convidados, assim, meio obscuros, assim. A galera, vai! Vai! Fabiano! O Toninho tá aí? Não, está Toninho tá, mas a Valéria tá, ela vai ao show e tem pergunta, vai lá. Eu queria saber do Derek, o que ele achou das mulheres brasileiras? Lógico, né? O que você achou? Did you like the Brazilian women? Yeah, lógico. Muito bom. Fale um pouco do show, enquanto vocês vão falando do show, eu vou tirar uma foto aqui dele. Vai lá. Olha lá, esse é inédito. Vai lá, então, continua, veio de longe. Show, veio de longe. Um pouco do show. Tem que tirar foto. Só que a gente não tá afim de falar, porque são coisas que já rolou no show do Sepultura. E faz parte mesmo da família Sepultura, né? Então, sempre que eles estão presentes, e a gente toca no Brasil, eles sempre estão participando. Então, quero que o pessoal vai mesmo pra ver esse fechamento da turnê do Against e mostrar esse som novo, né? Que a gente tá trabalhando agora. Okay. Vai lá, vamos tirar foto. Vai lá, vamos tirar foto. E próximos projetos? Tem, vamos lá, fotinho aqui. Deixa, vai tirando ali que eu vou falando com o Igor. Isso, aqui dos projetos. Isso. Igor, vai falando os próximos projetos da banda. Ó, nós vamos fazer o play agora pra sair no ano 2000. E, pô, vamos trampando até o fim do ano nesse play. Acho que até janeiro a gente tá no estúdio. Estados Unidos, e ano 2000 quebrar tudo aí com o disco novo do Sepultura. E também, ó, meu, aproveitar aqui antes que o bicho pega, você tinha me pedido aqui duas baquetas de presente aqui. Valeu, velho, obrigadão. Ganhou, Pedrão. Que eu sei que o bicho vai pegar aqui, a molecada já tá. Eu quero baqueta. Todo mundo quer. Alguém tem pergunta? Tem ali, pergunta ali pra Maria. Pode mandar. Primeiramente, digo boa noite a todos aqui. E gostaria de perguntar pro Derek qual está sendo a participação dele no processo de composição das músicas do novo álbum, entendeu? E se tem uma previsão de quando é que deve sair esse álbum, entendeu? Entendeu? Peraí, galera. Peraí, silêncio, gente.
Pra gente terminar o programa. He wants to know if you help making the music and the songs and the lyrics and all the... Peraí, mas rapidinho, eu queria pedir silêncio pra galera em cima, que a gente não tá escutando nada. Eu sei que todo mundo quer perguntar, mas... With Andreas and wrote some of the songs. And on the new album, we're all writing, like I'm playing guitar with, and writing parts. And então, assim, no começo as músicas velhas, ele até deu um toque. Agora nessas músicas novas, ele tá completamente envolvido na composição e mesmo com o André. Romário, olha o que eu achei. Aqui a gente aproveita e já fala dos e-mails, de sites. Olha aqui, paleta, R$5. É isso aí. Mas vamos lá, já que vocês querem faturar... Vamos dar um pouquinho o site, o e-mail do Sepultura, quem sabe? A gente tá com o site ali, não tá? Você sabe, André. Eu vou abrir o site lá, eu vou abrir. www.sepultura.com.br. Vamos repetir? A gente tá aqui, ó. www.sepultura.com.br. É isso aí, galera. Tem e-mail aí? Este é o site, ó. Este mostra é o aí, site. Pedrão. Do Sepultura. Welcome. É isso aí. Tem informações sobre a estrutura da banda aqui, né? Shows, calendário, friends, fã-clubes, links e tal. Eu vou aproveitar, já que eu tô aqui, eu vou ler um e-mail. Vai lá, escolher, Pedro. Vai ser esse daqui. Não, esse aqui já foi. Último e-mail. Deixa eu descer lá embaixo aqui. Esse aqui. Olá, turma. Não, esse já foi também. Esse daqui. Olá, pessoal. Gostaria que o Andreas Kisser, vulgo Esponjão, falasse um pouco mais da origem musical dele, pois foi um guitarrista muito conhecido no ABC Paulista através da banda chamada Esfinge. Valeu, do primo dele, Marcão Esponjão, Santo André. Seu primeiro, primo. Juro, por que Esponja? Por que Esponja, primeiro, André? Assim. Porra, não sei, meu, tem que perguntar pra ele. O Igor tá entregando aí, falando lá, que é mentira. Acetona, olha aqui, bicho. O cara toma até acetona. Por que não? Eu gosto de uma serva, meu, cerveja. Cerveja é normal, churrasquinho. E de onde vem essa origem musical? Minha origem musical, quer dizer, eu venho de São Bernardo, Santo André, o ABC Paulista, e comecei escutando mesmo Ozzy Osbourne, Black Sabbath, Queen, Kiss, esse ano que eu comecei. Eu agora tenho uma péssima notícia, pela infelicidade do Brasil inteiro, acabou. O programa acabou, gente. Mas, queria agradecer vocês, a gente pediu, vocês vieram. Ah, valeu, fã-clube! Valeu, Brasil! Valeu, galera! Valeu, todo mundo! Foi muito lindo! Valeu, Sepultura, prazerzaço! Valeu, obrigado! Vamos terminar valeu, com o Marcão! Pode mandar! Com vocês, então, até amanhã, valeu. Gente! Obrigada, valeu! Pode mandar, vamos com o som! Watch it burn!